E aí galera do canal JCK, aqui é o Jaderson mais uma vez. E pela primeira vez a gente está filmando aqui na oficina. Eu queria trazer aqui uma experiência bacana que a gente teve aqui hoje, né? E a gente tem uns 2 dias que a gente está trabalhando nessa Captiva aqui. Essa Captiva preta 2011, motor 2.4. E tinha um barulho muito chato na suspensão dela e a gente investigou bastante. Tivemos bastante dificuldade no alto, o carro não apresentava barulho nenhum, nenhuma folga na suspensão. E a gente testou todos os componentes da suspensão e não conseguimos encontrar nada. Mas aí depois a gente teve uma ideia de balançar o carro de um lado para o outro no chão, com ele no chão. E foi aí a nossa surpresa, o barulho estava aqui, ó. Mas dá para ver direitinho aqui, ó, nessa bieleta aqui, ó. Na bieleta do lado direito e também na bieleta do lado esquerdo. A bieleta, para quem não sabe, ela pega aqui na barra estabilizadora e a outra parte dela, a parte superior, pega no amortecedor, né? Então ela ajuda aí na estabilidade da suspensão e ela estava fazendo um barulho horrível. Parecia até que ia desmontar a suspensão do carro, mas quando na verdade era apenas aí um par de bieletas que não custa tão caro e resolve o problema, certo? Então fica aí a dica e fica a experiência aí de hoje, nessa quarta-feira, certo?